Uma atualização importante, está um caso sério. Dois adolescentes são apreendidos no Rio por suspeita de estupro virtual no Discord. Você viu a reportagem da TV Globo, do Fantástico, no fim de semana? Sobre ela, dois adolescentes de 14 e 17 anos foram apreendidos, hoje suspeitos de participarem de grupos de pornografia infantil no aplicativo Discord. As apreensões foram feitas pela Polícia do Rio de Janeiro, na capital fluminense, em volta redonda, no sul do estado. Segundo a corporação, os adolescentes são suspeitos de três crimes: associação criminosa, induzimento, instigação ou auxílio a suicídio, e estupro. Caso pesadíssimo. A polícia ainda não informou se a família dos jovens, as famílias, né, já indicaram advogados. Segundo a Polícia Civil, as investigações apontaram que o adolescente de 17 anos, que foi apreendido na Zona Oeste do Rio de Janeiro, é um dos principais chefes de um desses grupos do Discord. O uso da plataforma foi revelado em maio pelo Fantástico, TV Globo, confirmado também pela Folha. O Discord, que funciona como uma plataforma de conversas em texto, voz e vídeo, pode ser bem utilizada, mas a gente vê que também pode ser utilizada dessa maneira criminosa. Tem sido aí usado por grupos que incitam exploração sexual, pedofilia, automutilação, racismo, apologia ao nazismo, maus-tratos de animais e incitação a assassinatos. Ontem, um jovem de 19 anos foi preso temporariamente depois de se apresentar à polícia em São Paulo.